É o momento de recebermos os componentes da nossa mesa, que estarão julgando os nossos concorrentes. Os nossos aplausos para o presidente Takao Shirahata. Vamos aplaudir Jeter Garotti Jr. Vamos aplaudir Toninho Ferragutti. Vamos aplaudir com muito carinho o campeão de 2009, Orimar Hess Jr. E, em primeiro lugar, quero dizer que estou muito feliz de pisar novamente nesse palco aqui, que me deu muitas alegrias. Um pouco emocionado agora. No passado... É isso aí. É isso. Pois é. O que move exatamente os músicos e a todos nós amantes da boa música é a emoção. Você não tem que ter medo disso não, Limar. É isso aí que faz a tua alma aparecer nesse baita instrumento, né? E você foi para Roma, né? Sim. Foi lá conhecer os grandes talentos também do mundo. O que isso mudou na tua carreira? O que isso mudou na tua vida? O que você aprendeu participando dessa grande final? Nossa, para mim foi tudo de bom. Que tive contatos com muitos acordeonistas de todo mundo, né? E os jurados também, os acordeonistas consagrados. Me emocionei também ao entrar no auditório lá, carregando a bandeira do Brasil, sabendo que estava representando o país. E graças a Deus hoje tenho
trabalhado bastante em virtude dessa minha participação, tanto aqui nacionalmente como lá em Roma também. A gente ouve então e aplaude o nosso vencedor, Orimar Hess Jr. Temos acordeonistas aqui? Levantem a mão, por favor. Um, dois. Tem muito aqui, né? Pode ficar sossegado, nós não vamos chamar vocês para tocarem aqui. Que, aliás, deveriam experimentar. Não sei se vocês devem ter experimentado lá na frente, mas esse FR7X é realmente especialíssimo, não é? Essa tecnologia acoplada a essa musicalidade que a gente já está acostumado do acordeon e a possibilidade de você realmente ter uma verdadeira orquestra nas mãos. E a proposta exatamente da Roland é fazer o que é realmente mais interessante vocês saberem. Não é destruir essa musicalidade, pelo contrário, é somar, oferecer novos horizontes para a musicalidade do acordeonista, que é exatamente o que vai estar acontecendo aqui hoje. Não só a performance do músico, mas a melhor forma que ele explora esse instrumento. Isso também é um dos quesitos que os nossos jurados estarão pontuando. Temos três candidatos, como eu disse a vocês. Esse nosso primeiro candidato, ele vem do Paraná, especificamente São José dos Pinhais. Vamos aplaudir o nosso primeiro candidato, Ricardo Marcelo Luiz. Thank you.
Ha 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 ha!